Vamos. Olha a diferença quando não tem bloqueio. Muita, né? Droga, não sabia. Golpe não. Não! Agora tamo bem, hein? Só... Ah, então, aí, Juan, sabe o que você faz? Lá na Steam tem a ferramenta do game. Dentro da página do jogo, tem a ferramenta do jogo pra você saber se o jogo vai rodar ou não. Então, roda a ferramenta lá primeiro. Que aí você vai saber, mano. Ela vai te falar se seu PC vai rodar, e se rodar, ele vai falar qual que é a qualidade que ele vai rodar, mano. Duas emendas? Emendou duas? Droga. Tipo, logo. Caramba! Que isso? Que golpe é esse, mano? Ah, mas não dá pra acertar assim. Não para? Boa, garoto! Agora acabou, né? Duas fases dele? A ferramenta é gratuita, tá? Não precisa comprar o jogo, não precisa nada. É de grátis. É o bitmap lá, bem de boa.